Deklarasaune hatu uhusi Ministru Finansas Rui Gomez iha salang auditori Ministeru Finansas Aitara Klaran bainghira realiza inkontru ho Kamara Komersi Industri Timor Leste ho Empresa Importador. Tuir governante ne Timor Leste ukunanti nan ruanulu resing ona mai besidauk diversifika ekonomia nune e bainghira minarai maran seha mosu krizi ekonomia iha Timor Leste. Então, e tarretan de terceitas, usi retorno investimento no Bita Haro e Rio. Tarretan, terceitas petrolíferas. Quando o Greta Sunrise mai, questão é um zero. Mas, questão vai gira mai. E nem a custo se gira. E também questão é que lori tina Lima, tina Ito, tina Sanuro. Tamanema que está dentro da precipício fiscal, né? Bisi, 10 anos, 12 anos para a nação ler, it's tomorrow. Também é uma itala-bela halima. 20 anos depois, a economia de Timor-Leste se dá, consegue diversificar. E aí se explica o que Ministro Finanças declara fundo petrolífero nebe-dau-dau-ne e a cofre estado hamutu bilhões sanulure singhitu. Gasparinha de Souza, Jacinto Fuca, GMN.